Para baixar esse magnífico jogo, você vem aqui na Play Store. Esse jogo vai estar disponível para Android e iOS. Você entra na Play Store e digita War Robots. O meu já vai estar instalado, então o meu é só entrar. Você vai fazer o download, entra no aplicativo. Esse vai ser a primeira coisa que você vai ver. Aí você vai batalha. Entra na batalha. De começo, o jogo vai oferecer para você um tutorial para quem está começando, criando a conta nesse exato momento. É bem fácil. Daí vai mandar você andar para frente. Daí você anda até sumir. Passar por dois ali em cima. Olha lá, tá mandando você atirar. Agora tá mandando você girar para um lado e para o outro. Que é só passar o dedo na tela, gente. Isso. Agora com o tutorial pronto, é só ir partir para cima. No começo, você vai conseguir esse robô e essa configuração de arma. A partida pode ser ganha se você derrotar todos os robôs inimigos ou se você pegar o sinal, que é aquela luz vermelha no fundo. Do outro lado tá branca. Daí pegando todos o sinal, a barrinha do inimigo ali em cima vai diminuindo. E quando ela chegar no fim, a batalha tá ganha. É um jogo de equipe, você depende da equipe para poder vencer. E conforme for passando o tempo, você fazendo upgrade nos robôs, tem como você upar as armas. Eu vou mostrar para vocês depois que acabar essa batalha. Deixa eu ver. O nome desse robô é Destroyer. Nome de navio. Tá, vamos derrotar os robôzinhos aqui primeiro. É bem fácil de atirar. Daí conforme você for jogando, vai pegando prática. Vamos invadir a base inimiga para vocês verem. Tentar pegar aquele sinal lá na frente. Tentar não, vou pegar, né? Primeiro eu tenho que derrotar aquele que está segurando o sinal. Isso. E agora tem que derrotar o outro aqui na direita. Isso. Agora eu vou pegar esse sinal. Como que eu sei se pegou o sinal? Ele vai ficar azul. Daí tá pego. Agora é só a barrinha descer ou matar todos os robôs inimigos. Se eu não me engano, só falta um agora. Ele tá embaixo da ponte. Tô sem ângulo pro míssil, mas o tiro chega lá. Requer estratégia. Também você pode ver qual arma você vai jogar melhor. Daí você vai ganhar a sua recompensa. Daí você pode dobrar ela assistindo um vídeo. Daí você vai pegar a sua recompensa. Daí vai liberar. Você vai passando de nível e vai liberando bônus para você. Aqui, liberou para mim bônus de ouro. Ganhei 75 de ouro. Esse ouro é importante. Muito importante. Agora o jogo tá mandando eu abrir mais um nicho, comprar um robô. São no total 5 nichos que você pode pegar. No caso, são 5 robôs. E um titã que você pega no nível 25. Aqui, mandou. Agora vai mandar upar o robô. O tutorial é bem completinho. Se você seguir direitinho, manda você upar, te ensina a upar, te ensina a upar a arma. Você vai pegando recompensa. Agora tá mandando pra batalha, mas por enquanto eu não vou pra batalha não.
Vou mostrar para vocês um pouco das armas. Aqui temos metralhadora, míssil a longa distância, míssil teleguiado. Temos armas de energia, arma cinética, míssil a curta distância teleguiado. Tem pinata, que é uma rajada de míssil. Tem albeleste, que essa é longa distância, que é para campers. Aqui, se você apertar em detalhe, vai aparecer tudo. É a distância, o dano que tira e quanto tempo demora para recarregar a arma. Aqui tem uma variedade de armas. Agora eu vou mostrar para vocês a pintura que você pode colocar. Não recomendo colocar, tá, pessoal? Assim, para quem está começando, porque o ouro você vai fazer falta para vocês lá na frente. Só estou mostrando para vocês que dá para colocar, né? Em batalha, você vem aqui no menu, vai em configuração, interface, e aqui você pode ativar para você focar, travar a mira no inimigo. Deve aparecer esse negocinho no meio das armas. Aí, conforme você for subindo de nível, você vai ganhando recompensa, vai liberando robôs que você vai poder comprar. Tô recolhendo aqui os ouro que eu ganhei, prata. Agora vai mandar upar a arma, né? Que é o básico, ensinando você a upar. Daí você pode acelerar com ouro. Se você vir aqui nesse segundo baú na esquerda, você vai ver que aqui são a linha de fornecimento. Aqui você vai ganhar prata a cada 20 horas. Daí você tem que vir aqui e recolher o baú e vai começar a carregar de novo. Conforme você vai subindo de liga, você vai aumentando o bônus que você vai ganhar no baú. Aqui são os bônus diários que você pode ganhar, que é chave para abrir o baú quando tem algum evento especial. Exemplo, esse mês é 7 anos de jogo do Robots que ele está fazendo. Aqui você pode ir na página, ganhar 60 de ouro. Aqui você assiste um vídeo, ganha 10 de ficha. Se inscreve no canal do YouTube deles e ganha 100 de ouro. Daí vai abrindo as missões para você. Você pode adiantar as missões assistindo um vídeo. Aqui são um evento de 7 anos que sempre está tendo evento agora. Daí você pode vir aqui, abrir um baú. Você pode ganhar armas, robôs, peça para você conseguir robô. Aqui eu ganhei componentes, peças que eu posso construir essa arma, Havok, que é uma arma de som recentemente lançada no jogo. Se você clicar no robô, você pode vir aqui mudar robô, você vai vir aqui em loja e aqui estão todos os robôs que você pode comprar. Está disponível, né, no caso, para você comprar ou fazer peça. No caso, fazer peça na oficina, que vai liberar para você no nível 21. Daí você vai poder fazer qualquer robô que está aqui. Tem o Lancelot, tem o Kumiro, tem o Strider, tem o Alcuin, tem o Griffin. Tem vários robôs. E cada um com a sua habilidade, com a sua forma, com o seu tanto de vida, com a sua jogabilidade. Tem uns que tem escudo impenetrável, tem outros que pode dar vida para seus aliados, no caso. Esse aqui pode teleportar e aparecer nas costas do inimigo. Esse aqui é um tanque, aguenta batalha, aguenta porrada, aguenta tudo. O Blitz, que é um robô rápido. Tem o Behemoth, que é mais para camper. Tem o Lash, que é o sanguessuga, arranca a vida do inimigo. Clicando naquela engrenagem que está em cima do para batalha, vai ser direcionado para essa aba aqui, que é, você pode trocar o seu nome, você pode colocar que você mora no Brasil, você pode conectar uma conta de e-mail para você não perder seu progresso no jogo. Aqui tem a vida do aliado, se você quer ver a vida do aliado ou não. Aqui tem mostrar status de batalha, se você quiser ativar ou não. Daí você tem umas configurações aqui que é até boa conferir antes de você começar a mexer. Aqui do lado do ouro é a platina, que vai liberar para você no nível 25. Quando você chegar no nível 25, vai liberar para o uso de platina. Você vai ganhar platina, que vai servir para você upar o titã que o jogo vai te dar quando você chegar no nível 25. Daqui na ID controlada tem os pilotos,
que você vai liberar no nível 23. Daí cada piloto tem uma habilidade: defesa, ataque, vida, você escolhe. Daí nesse ícone amarelo do lado esquerdo, vai te levar para a loja paga, no caso, para se você quiser gastar dinheiro. Tem All Queen, tem Fusion, que você pode adiantar comprando no jogo. Você pode ganhar ele, mas aqui tem piloto, quando liberar, para você comprar no nível 23. É isso aí, pessoal. Vamos fortalecer a comunidade de Warbots no Brasil, que ainda é pequena comparado aos Estados Unidos ou outros países. Por isso, dá uma chance pro jogo, pessoal. Instala aí. E até o próximo vídeo. Falou!